Oi, gente! Começou o primeiro impacto desta quinta-feira. Vem comigo, porque a gente está aqui muito bem informado para deixar você de casa atualizado das notícias que são destaque aqui na nossa região. Agora, 11h15, vamos ao vivo até meio-dia e 35. Se você quiser participar do nosso programa, já sabe como fazer. É só mandar mensagem aqui, ó, para o nosso WhatsApp do povo. É o 17981278656. Tudo bem com você aí? Espero que sim, que Deus te proteja ao longo desse dia. Então vamos juntos, porque aqui a notícia não para e a informação é a nossa prioridade. E eu começo o primeiro impacto de hoje falando que um estudante de medicina, olha só essa história, ele foi preso, gente, com 200 quilos de drogas que estavam ali, ó, dentro do carro dele. Esse é o destaque do nosso repórter, o Rafael Rodrigues, que chega agora aqui, direto, ao vivo, com essas informações pra gente. Rafa, 200 quilos de droga dentro do carro desse estudante não foi pouca coisa não, hein? Bom dia. Bom dia, Rodolfo. Bom dia para todo mundo que está acompanhando o Primeiro Impacto Interior. Exatamente, Rodolfo. Esse estudante, ele estava passando ali por uma vicinal que liga a cidade de Pirapozinho a Anhumas, né? E essa rota que ele fez é uma rota que, infelizmente, ficou conhecida pela polícia que atua ali nessa região fazendo as fiscalizações por uma rota de desvio, onde as pessoas utilizam para tráfico de drogas, né? E era justamente o que esse estudante de medicina de 28 anos estava fazendo, né? Ele passou ali, viu a polícia, né, que estava fazendo a fiscalização, recebeu ordem de parada, não parou e acelerou o carro. Só que ao acelerar o carro, ele perdeu o controle e bateu o carro numa cerca que fica às margens da rodovia. Tentou correr, mas aí foi pego pelos policiais, né, e foi preso. Estava ali com 200 quilos de maconha e também daquela maconha que é considerada mais forte, né, o skunk. Ele fazia medicina no Paraguai e aí estava traficando essa droga, né? Vamos ver aí se vai mudar de estudante para traficante, né? Porque ele vai passar por audiência de custódia, Rodolfo. Ah, com certeza, né? Pelo menos já vai estar carimbadinha ali a ficha dele de que ele já tem essa passagem por tráfico de drogas. Agora, Rafa, este não foi o único caso de apreensão de drogas aqui na região. Teve mais droga apreendida também. Me fala onde foi e quantos quilos. Exatamente, Rodolfo. E mais uma abordagem curiosa da polícia, né? Foi na rodovia Júlio Budinski, né? E um homem aí de 18 anos apenas, nem mesmo carteira de habilitação o cidadão tinha, né? Ele avistou a polícia, sabe quando a gente vê de longe já os policiais fazendo a fiscalização rotineira, né? Que geralmente é feita nas rodovias do nosso estado todo. Então ele avistou os policiais e ele já ficou com medo de ser parado. O que é que ele teve a brilhante ideia de fazer? Entrar num motel que fica ali às margens da rodovia, perto de Presidente Venceslau, né? Tentou entrar nesse motel, aí os policiais, antes dele entrar no motel, já tinham observado que o veículo que ele estava aparentava ali estar com a suspensão traseira rebaixada, o que indicava que ele estaria transportando um peso exagerado para aquele veículo, porque era um carro de passeio, né? Como o pessoal de casa deve estar vendo nas imagens. Aí, os policiais acharam muito suspeita, né, essa atitude dele entrar num motel bem antes da fiscalização. Foi abordado, mesmo tentando fugir para o motel, e ali foram encontrados 160 quilos de maconhas em tabletes ali durante todo, que estavam, né, espalhados pelo porta-mala e também no banco traseiro do carro. Por isso que o carro estava rebaixado, né, Rodolfo? 18 aninhos, né? Recém-completos, nem carteira de habilitação tinha e também vai ganhar aí uma passagem por tráfico de drogas, né, Rodolfo? E o que chama atenção, Rafa, a quantidade de drogas que estão sendo apreendidas na região, né? E a ousadia também desses caras, porque esse daí não teve nem a preocupação em tentar esconder a droga, a maconha dentro do carro. Alguns ainda têm um trabalhinho a mais de furar ali o carro, pegar algumas repartições para esconder a droga. Esse não, colocou ali no porta-malas mesmo, falou vou que vou. O cara não tem nem habilitação
Ele achou o quê? Que ele ia conseguir passar, ninguém ia parar ele, que a polícia tá ali só para brincar? Não, meu amigo, ó, se deu mal, muita droga, 160 quilos de maconha. Eu não sei o que passa na cabeça desse pessoal. Sinceramente, eu não consigo entender, porque eu acho que eles querem zombar na cara das autoridades, só pode. Eles querem zombar, tirar onda. Vou passar numa boa? Não passou não, porque o pessoal tá lá, ó, ativo, a galera do TOR, Tático Ostensivo Rodoviário, sempre muito atuante ali na base da Polícia Rodoviária, e esse cara agora completou 18 aninhos, já é maior de idade, e agora ele vai realmente ter o tratamento de adulto. Não tem mais essa história de ser menor, não. Pagou, foi preso, agora ele vai precisar responder criminalmente por isso. Rafa, obrigado aí pelas suas informações. Já já você volta também com outro caso bem absurdo na região. A gente atualiza já já essa situação. E um homem foi preso com 3 armas dentro de casa, no Jardim Bordom, em Rio Preto. Segundo o boletim de ocorrência, o suspeito portava 2 pistolas, uma inclusive ali calibre 32 e outra calibre 6.35, além de um revólver calibre 22. Todos estavam municiados ali já com munição, a gente até consegue perceber aí nas imagens. O revólver, de acordo com o registro policial, teria sido apreendido em São Paulo. A Corregedoria da Polícia vai investigar como essas armas aí chegaram às mãos deste suspeito. De acordo com a PM, a filha dele teria denunciado o pai por violência doméstica. Ele estaria ameaçando a mulher com as armas. Ela ligou para o 190 e chamou os policiais. Os policiais, quando chegaram ali no local, eles conversaram com a vítima, que confirmou que o marido estava de posse dessas armas de fogo. O homem inicialmente negou a acusação, mas depois afirmou que a arma estava no escritório dele. Durante as buscas, os policiais militares encontraram as 3 armas. O homem foi conduzido à central de flagrantes, onde foi liberado após o pagamento de fiança. Mas agora fica aquela pergunta. Ele já estava ameaçando a mulher, o cara tinha armas lá, aí simplesmente pagou fiança e foi liberado. Será que não é perigoso? A gente precisa rever um pouquinho essa situação, né? Porque foi feita a denúncia e agora? Como será que vai ficar? A gente espera realmente que essas duas, tanto a mãe quanto a filha agora, possam se proteger, porque esse cara realmente, pelo jeito, não merece muita confiança, não. E a Polícia Civil cumpriu um mandado de busca e apreensão na casa de uma influenciadora digital em Rancharia, que fica ali próximo a Presidente Prudente. Ao mesmo tempo, gente, a Justiça também determinou o bloqueio das contas bancárias e também das redes sociais dela. Olha o que ela fazia. A investigação começou aí há aproximadamente 7 meses, apura a divulgação de jogos de azar online, como esse jogo do Tigrinho que o pessoal tá jogando por aí e que é um jogo de azar perigoso. Inclusive, essa influenciadora também é suspeita de lavagem de dinheiro. Segundo a polícia, a movimentação financeira dela era em torno assim, de milhões de reais. O valor não foi divulgado, mas era muita grana, segundo revelou a polícia. A justiça também determinou o bloqueio de 2 automóveis dela no valor de R$ 170 mil reais cada um. Foram apreendidos ainda documentos, cartões bancários em nome dela e outros investigados, além de 3 celulares e um caderno com anotações. Todo esse material vai passar por perícia e o que tem de influenciador aí que está incentivando esse tal desse jogo do Tigrinho aí, presta atenção, toma bastante cuidado, porque pode ser perigoso, viu? A gente vê várias denúncias aí, a polícia tem atuado em vários locais contra isso, então presta atenção no que você pode estar se metendo aí, fica bem atento com isso, tá bom? E a gente percebe que com o passar do tempo, os golpistas estão se aperfeiçoando cada vez mais, é ou não é? Eles buscam sempre ali um meio de conseguir levar vantagem e agora os criminosos estão se aproveitando de uma técnica que copia ali o número do telefone dos bancos para enganar as vítimas. Você recebe uma ligação como se de fato fosse do seu banco, só que não é não, viu? É um sistema que eles têm ali com de informática, inteligência artificial, que você consegue ser enganado. E em caso de prejuízo, é preciso procurar a polícia e os órgãos de defesa do consumidor. Foi por meio de uma ligação que a dona Edna acreditava ser do banco que ela acabou caindo em um golpe. Ela falou: hackearam a sua conta.
A senhora quer que eu transfira a senhora daqui para o 0800, já, direto da Caixa? O que você faria? Você acha que está falando com a Caixa, né? Eu falei, tudo bem, pode transferir. Aí me transferiram para o golpista. Para o golpista, era uma mulher. Aí ela começou a falar que eu tinha sofrido um golpe, que tinham invadido minha conta. E aí ela falou assim, olha, eu vou mudar a senha de acesso do seu aplicativo da Caixa. O prejuízo foi de mais de R$1.000. Devido à destreza dos golpistas, a aposentada acredita que outras pessoas vão acabar sendo enganadas também. A pessoa me liga do telefone do fixo de lá. Você atende. A pessoa se identifica como Adriana. Eu sei que lá tem uma Adriana. Ah, a senhora quer que eu transfira daqui já? A senhora caiu num golpe? O que você faria? Pô, você confia na agência que você tem a conta. Aí a pessoa me transferiu para a golpista. Agora, eu fico no prejuízo. A técnica utilizada pelos bandidos consiste em configurar o celular para que na hora da ligação apareça um número conhecido pela vítima. A pessoa entra em contato sabendo seus dados, dizendo que é do banco. Falando, olha, teve uma compra... Você fez essa compra ou não, clonaram o seu cartão, qualquer coisa assim. Banco, gerente de banco, não entra em contato com o cliente para esse tipo de informação. Todas as vezes que alguém, se dizendo ser de instituição financeira, de banco, entrar em contato com a vítima, desliga, entra em contato com o seu gerente por telefone, você ligando para ele ou pessoalmente, verifica se aquilo é verdade. Segundo uma pesquisa realizada pelo Serviço de Proteção ao Crédito, mais de 7 milhões de consumidores sofreram alguma fraude relacionada à instituição financeira nos últimos 12 meses, em todo o país. De acordo com o PROCON, é fundamental que as agências bancárias garantam a segurança dos dados dos clientes. Consumidor, caso tenha sido vítima de algum desses golpes, ele deve trazer esses fatos até o PROCON, algumas vezes até a polícia, para apurar se houve realmente uma fraude, alguma prática de crime. O PROCON vai verificar se houve falha de segurança, se essas instituições financeiras falharam de alguma maneira na segurança, na prestação desses serviços, e se for o caso, responsabilizar a instituição financeira para que ela faça o ressarcimento do prejuízo ao consumidor. Para a dona Edna, fica o aprendizado. Desconfiança nunca é demais. Aprendi a não confiar mais, né? Quem comete esse crime, comete o crime de estelionato. Porém, eles usam documentos falsos, abrem contas em nomes de laranja. É muito difícil chegar até essas pessoas. E é mais difícil ainda recuperar o dinheiro. Então, a cautela, tá, é a melhor defesa que a pessoa tem, que a vítima tem, para evitar cair nesse tipo de golpe. Só muda a forma de aplicar o golpe, né? Porque, assim, os modos operantes, assim, são praticamente iguais, né? Tentar enganar as pessoas. Eu, inclusive, recebi uma ligação dessa, achei um pouco estranho, liguei para a minha gerente, porque eu desliguei e liguei na sequência. Aí ela explicou que eles conseguem fingir, simular, de forma com identificador de chamadas, esse número como se fosse realmente o número do banco. E aí a pessoa que recebe a ligação, claro, vai acreditar. Então, ó, fica aquela dica. Recebeu a ligação? Faz o seguinte, desliga, vai até a sua agência ou você que liga para a sua agência realmente para ter certeza de que não é um golpe. Porque não dá para confiar mais em nada hoje em dia, porque esses criminosos realmente cada vez estão criando mais e mais alternativas só para ir ferrando a gente. Então, fica aí o alerta para você de casa, tá bom? E ainda hoje, aqui no Primeiro Impacto, uma imagem, gente, impressionante. Olha só, ó. Um policial militar salvou uma criança que estava engasgada. Essa imagem é muito bacana e você vai acompanhar essa história completinha daqui a pouco. Quer participar também do nosso programa? Manda então a sua sugestão aí, a sua reclamação, a sua denúncia aqui, ó, no nosso WhatsApp do Povo, que está aparecendo, é o 17981278656. Manda a sua participação que a gente vai mostrar aqui ao vivo ao longo do programa. E a seguir, foi concluída a sindicância de um erro cirúrgico da Santa Casa de Birigui. O erro médico foi no mês passado. O paciente foi para operar de hemorroidas, mas acabou tendo a vesícula retirada. Assunto completo para você acompanhar logo após o intervalo.
Já estamos de volta aqui com o Primeiro Impacto desta quinta-feira, dia 11 de julho. O que está achando do programa? Já participou? Já mandou a sua mensagem? Então aproveita, está aparecendo o número para você já deixar anotadinha aí na sua agenda do celular. Gente, vou até respirar aqui, porque esse assunto que a gente vai falar agora é no mínimo assim inusitado, vai, para não dizer outra coisa. Lembra? A gente mostrou aqui no mês passado uma cirurgia de um paciente, um idoso de 72 anos, que ele estava esperando um tempão para fazer uma cirurgia na vesícula. Ele foi internado na Santa Casa de Birigui e, para surpresa dele e de todo mundo, desculpa, gente, vamos corrigir. Ele foi internado, ele ficou 3 anos ali esperando na fila para fazer uma cirurgia de hemorroidas. Chegou a vez da cirurgia, ele ficou ali esperando. E aí, gente, fizeram uma cirurgia de retirada de vesícula nele. Ele ficou realmente inconformado e ontem, depois de um tempão aí de sindicância, a Santa Casa divulgou o resultado da sindicância interna que foi aberta para apurar esse caso. O Rafael Rodrigues vai voltar agora para contar com a gente. Ô Rafa, a gente sabe já o resultado dessa sindicância. Uma, que a Santa Casa parece que deixou o negócio meio nebuloso, não divulgou, está sob sigilo. Só que a gente teve contato com o advogado da família, ele conseguiu dar um resumo para a gente. Atualiza o pessoal de casa, o que que essa sindicância apurou? É, Rodolfo, foi uma situação assim completamente revoltante, né? A sindicância aí apurou que durante a investigação, né, para encontrar quais seriam que teriam sido os erros cometidos, né, e quem seriam os culpados, eles encontraram aí 7 funcionários, né, e 2 médicos. Entre esses funcionários estão aí técnicos em enfermagem e enfermeiros, né? 6 deles foram afastados, né? Desculpa, 6 deles foram apenas advertidos e 1 foi afastado das funções por 30 dias. Então, 6 foram advertidos, né? Aquela advertência que fica presente ali na sua ficha de trabalho, e 1 deles foi afastado das funções e vai ficar 30 dias afastado e sem receber o seu salário. Os 2 médicos, eles são PJ. PJ quer dizer o quê? Eles são contratados como pessoa jurídica, como prestadores de serviço para a Santa Casa de Birigui. Ou seja, eles não têm nenhum vínculo empregatício com a Santa Casa de Birigui. Então, eles não poderiam, em tese, né, ser punidos por essa sindicância, que é um procedimento interno que é realizado pela própria Santa Casa. Só que esse procedimento interno será enviado para o Conselho Regional de Medicina do Estado de São Paulo. E aí é que esses médicos podem ser punidos. Mas a família desse idoso de 72 anos já está processando a Santa Casa por conta dessa situação toda, né? Ele entrou para fazer essa cirurgia de hemorroida no dia 11 de junho e acabou sendo operado da vesícula. Rodolfo, a situação ela é tão bizarra, né, que nós tivemos informações aí durante a apuração, né? Tanto eu quanto fiz a reportagem e a nossa equipe de reportagem também lá na redação, de que eles chegaram até a tentar culpar o próprio idoso, né? Que eles informaram, que perguntaram para o idoso se ele iria passar por um procedimento de colecistectomia. Eu estou tendo até que colar aqui, né? Colecistectomia, que é o nome técnico que se dá à cirurgia da vesícula. E segundo eles apuraram ali, perguntaram para o idoso se ele passaria por esse procedimento, ele respondeu que sim. Mas me diga você, Rodolfo, você de casa, quem é que sabe o que é uma colecistectomia? Que segundo ainda o que nós apuramos, eles alegaram que colecistectomia, é até um trava-língua, né? Que é a cirurgia da vesícula, tem um nome muito parecido com hemorroidectomia, que é o nome correto à cirurgia de hemorroida. Ou seja, você praticamente mutila uma pessoa, né? Porque você tirou um pedaço do corpo dela que estava completamente saudável, a vesícula. E aí você ainda coloca como se a pessoa tivesse alguma responsabilidade, alguma participação durante todo esse processo, essa confusão que foi feita aí
pelos profissionais. Sendo que quando eu entrevistei este senhor, lá quando ele havia acabado de receber alta, ele nos disse que durante toda a sua estadia no hospital, até antes da cirurgia, ninguém em nenhum momento perguntou para ele qual era o procedimento que ele faria, né? Ninguém durante todo o tempo ali que ele ficou aguardando para fazer a cirurgia perguntou. E também, segundo eu apurei, a médica que fez a cirurgia teria constatado que a vesícula dele estaria saudável e até estranhou ele estar passando por um procedimento desse aí de retirada da vesícula. Então, essa sindicância que a Santa Casa realizou e também a nota que eles emitiram, né, dizendo, como Rodolfo antecipou, né, que não podem dar mais detalhes, né, por ser um procedimento interno e também estar em segredo de justiça, tem o sigilo judicial, né, que a gente sabe, né, é de se lamentar, né, e também de se entender a revolta da família desse idoso de estar processando a Santa Casa de Birigui. Ô, Rafa, mesmo que tivesse perguntado, como que ele vai saber o que é colecistectomia? Eu tô lendo porque eu tô falando porque tá lido ali, porque até é difícil de falar. É um termo muito técnico, é difícil das pessoas saberem. E outra, não é o paciente que tem que dizer qual cirurgia eu quero fazer. Então ele vai lá e fala assim, não, faz uma plástica no meu rosto. É assim? Não é assim que funciona a coisa não, gente. Ele ficou 3 anos, não foram 3 dias, foram 3 anos na fila do SUS, aguardando para fazer a cirurgia da hemorroida. Aí ele vai no hospital, simplesmente tiram, arrancam a vesícula dele naquele procedimento com corte, e o pós-operatório, inclusive, é bastante delicado, é muito difícil. E aí a Santa Casa, no mínimo que deveria ter feito, era dar uma nota decente, não colocar sob sigilo igual fizeram. O advogado, inclusive, quando eu conversei com ele ontem, Rafa, ele até falou assim, ó, tá sob sigilo, a gente não pode passar muitos detalhes por causa da ética que existe na OAB, no direito, enfim. Então ele falou basicamente só o que poderia dizer. Agora, gente, é uma informação precisa. A gente não está aqui para ficar tacando pedra em ninguém, nem nos funcionários, porque a gente não sabe as condições que esses funcionários trabalham, esses técnicos de enfermagem, né? Então a gente não vai entrar muito nesse mérito. Agora, o fato é, não dá simplesmente para achar que foi tudo bem, que foi só um erro qualquer ali, trocou um papel por outro, não foi isso. Uma pessoa, um idoso de 72 anos, teve um órgão saudável, é bom reforçar isso, saudável arrancado, simplesmente assim. Entenderam o que a gente está querendo dizer sobre isso? Uma pessoa foi fazer uma cirurgia e teve um órgão arrancado que não precisava. Aí a Santa Casa simplesmente faz uma sindicância meia boca, porque foi uma sindicância meia boca essa. Foi, não tem como falar outra coisa. E aí não divulga o resultado, gente. Pelo amor de Deus, não está divulgando o resultado porque está sob sigilo. Se está sob sigilo é porque tem alguma coisa para esconder, porque senão já divulgava e mostraria a transparência, o que eles não fizeram nesse caso. Não houve transparência nesse caso desse senhor. E agora ele está lá 1 mês que completou a cirurgia e claro que ele não vai fazer a nova cirurgia porque ele está com medo. Você faria, Rafa? Você teria coragem de voltar lá e fazer a cirurgia? Então... Pode falar. Era exatamente isso que eu ia dizer, né? Quando eu estava lá também conversando com ele para poder fazer essa reportagem, né? Ele falou para mim que não queria fazer o procedimento, que inclusive pessoas ali ligadas à Santa Casa, né? Que estavam no dia quando ele recebeu a notícia de que sim, tinha sido cometido o erro, ofereceram para ele a cirurgia imediata, a cirurgia correta, que era da hemorroida. Ele não quis fazer, se negou, né? Porque ficou traumatizado. Foi para fazer uma cirurgia de hemorroida, que, como você disse, ele estava sofrendo com esse problema há 3 anos, esperando essa cirurgia, e aí acabou tendo a vesícula retirada, né? Hoje, inclusive, ele relatou que sofre, claro, as consequências de quem passa por essa, claro, cirurgia da retirada da vesícula, né? Não pode comer alimentos muito gordurosos e tem todos esses problemas que esse procedimento causa em quem realmente precisa retirar a vesícula. E aí vamos fazer o seguinte então, ó, eu quero que você aí de casa, Rafa, obrigado aí pelas suas informações, pela sua participação, mas eu quero ouvir a sua opinião. Você que está em casa assistindo aqui ao Primeiro Impacto, eu quero saber o que, que você acha sobre isso. Eu quero que você saiba, manda mensagem, deixa só o pessoal ajeitar aqui essa imagem que entrou, uma imagem aí, isso, agora sim, ó. Volta aqui para mim no estúdio, Rony, volta aqui, porque eu quero saber a opinião do pessoal de casa sobre isso. O que, que você acha? O que, que você acha? Manda a sua opinião aqui no nosso WhatsApp, que está aparecendo aqui, ó, é o 17981278656.
manda a sua opinião sobre esse caso aí que a gente acabou de falar. Neste idoso, que foi fazer uma cirurgia de hemorroida e acabou ficando sem a vesícula, aí no fim das contas, a sindicância feita na Santa Casa não fez nada e por fim, gente, ainda tentou aí, entre aspas, colocar a culpa neste paciente e neste idoso. A gente realmente fica revoltado porque esses casos não podem acontecer. A gente não pode tratar como se fosse algo normal. Foi um erro médico grave e que as pessoas realmente precisam ser, no mínimo, responsabilizadas, tá? O advogado da família, como o Rafa adiantou, já entrou com uma ação de indenização e a gente vai seguir nesse caso acompanhando, tá? Vamos mudar um pouquinho agora a pauta para falar de outra coisa, dar uma respirada, porque o estado de São Paulo vem registrando aí um aumento no casos de coqueluche, que é também uma doença conhecida como tosse comprida, porque a pessoa fica daquela tosse bem longa, né? Foram notificados, gente, ó, 139 casos só agora entre janeiro e junho deste ano. No mesmo período do ano passado, foram 16 casos. Percebe o aumento? Um crescimento aí de mais de 700%. É muita coisa. Assunto agora para a Joyce Cremonese, que chega e ela está com uma médica e vai trazer as orientações para a gente. Oi, Joyce, bom dia. Bom dia, Rodolfo. Bom dia para todo mundo que está acompanhando a gente. É isso mesmo. Desde 2014, né, que nós não temos uma epidemia de coqueluche. E desde 2019, que São José do Rio Preto não registra um caso da doença. Com relação à cobertura vacinal, que é algo muito importante, Rodolfo, São José do Rio Preto, por exemplo, gira em torno ali de 89% a 92%. E o que eu quero saber agora com a doutora Lilian Beane, que é pediatra. Doutora, essa cobertura vacinal é a ideal, em torno de 89% a 92%. Bom dia. Bom dia a todos. Estou muito contente de falar sobre esse assunto, que tem bastante relevância. Falar para a população que nós não estamos numa pandemia, mas é importante que está tendo um número de casos aqui em São José do Rio, no Brasil e no mundo. Então não é só da nossa região. E uma coisa importante de falar da coqueluche, que ela é uma doença infecto-contagiosa de alta transmissibilidade, que um paciente contaminado pode contaminar mais 17 pessoas. Mas a notícia boa é que ela tem prevenção, que é a vacina. E com relação a essa cobertura vacinal, né? É importante, então, que os pais busquem, né, vacinar aí os filhos. Quem precisa também se vacinar? É, com certeza, esse dado que você deu de 92%, nós estamos, São José do Rio Preto, nós estamos numa capacidade boa de vacinação, mas o ideal é 95%. Então a população precisa fazer a parte dela, que é levar as crianças. E quando a gente fala em vacinação, claro que na coqueluche o pior são nas crianças menores de um ano. Mas a primeira vacina é feita com 2 meses de idade. É feita com 2, 4, 6 meses, depois com 15 meses e depois com 4 anos. Mas eu gostaria de salientar a importância da gestante. Então, a que tem mais de 20 semanas de gestação, ela deve ser vacinada também. Então, é importante que a coqueluche, a gente não lembrava, era uma coisa que a gente nem pensava que existia doença, mas ela existe, ela volta de vez em quando e se não tiver a cobertura vacinal, ela vai aumentar ainda mais. Então é importante que a mãe que está grávida dê um presente para o seu filho, que é a vacinação, porque quando ela se vacina, depois de 20 semanas de idade gestacional de gravidez, ela está passando os anticorpos para o bebê, para quando ele nascer, ele já está protegido até aguardar todo o calendário da coqueluche, que é até 6 meses de idade. A gente está no período de inverno, muita gente com gripe, né? E os sintomas da coqueluche, eles são muito parecidos, né? Por isso é importante a gente reforçar essa questão da imunização, né? Perfeita a sua pergunta. Então, assim, é importante que essa reportagem que vocês estão fazendo, essa divulgação, porque qualquer pessoa, não, eu sou pediatra, falo das crianças, mas qualquer pessoa que fique com tosse por mais de 3 semanas, os profissionais de saúde e a população deve pensar se pode ser coqueluche, porque a coqueluche é causada por uma bactéria, ela não é vírus. E a bactéria tem tratamento, que é a Bordetella pertussis, com antibióticos específicos para isso. E aí o adulto, então, pode transmitir para essa criança, no caso desses recém-nascidos, né? A gente até fala para não receber muita visita nesse período, porque se a criança não estiver imunizada, o adulto, às vezes, nem sabe que está, né, com a coqueluche e pode passar para esse bebezinho, que é a faixa etária ali de maior risco também.
Com certeza, se a gente for ver, a maior risco de gravidade é nos menores de um ano. E quando a gente pega abaixo de 6 meses, é mais da metade das internações são causadas no menores de 6 meses pela coqueluche. E quando a gente pega abaixo de 2 meses, a cada 10 crianças que têm coqueluche, 9 vão ser internadas. Então, 90% das crianças menores de 2 meses que têm coqueluche vão ser internadas, podendo desenvolver insuficiência respiratória, infelizmente. E ainda mais reforçando essa questão do inverno, é importante, né? A população também ficar atenta, né? Porque muitas vezes é aquela tosse prolongada, toma xarope, um monte de medicamento e não procura um especialista para saber se realmente é uma gripe, né? Então é importante as pessoas ficarem atentas com relação a isso, né? Perfeito, ficarem atentas, e eu volto a salientar a importância da vacinação. Quais são os grupos de risco, além das crianças menores de um ano? Os recém-nascidos prematuros, as crianças que têm doença de base cardíaca ou pulmonar ou neurológica. Se ela não pode se vacinar ainda, seria o ideal é que os contactuantes, porque já tem trabalhos mostrando que mais de 75% das crianças que se contaminam por coqueluche foi a própria família que transmitiu. Então essa é a importância de se fazer a vacina, não só quando é criança, mas adulto também deve se vacinar. Porque a coqueluche tem uma coisa importante: mesmo você tendo a doença ou se vacinando, ela não tem uma imunidade definitiva. Essa vacina dura em torno mais ou menos de uns 10 anos de proteção. Por isso é importante, né? Toda a família ficar atenta, e principalmente, né, os bebezinhos, né, os pais ficarem atentos. Obrigada, doutora, pelas informações. Então é isso, viu, Rodolfo? A gente fica em alerta, né? O estado vem registrando esse aumento no número de casos. Ano passado tinham sido registrados 16, agora passou para 139. Então por isso é esse alerta, principalmente as gestantes e quem tem criancinha pequena em casa, bebezinho, que precisa mais ainda de atenção, né? Valeu, Joyce. Excelente as informações, também a orientação da médica, né? É uma doença que ela acaba transmitindo em até 7 pessoas, ou seja, a transmissão é muito rápida, através da tosse, sai ali as cutículas de saliva. Então, vamos ficar atento. Tá com essa tossinha mais prolongada? Procura ali o médico para realmente saber o que está causando isso. Joyce, obrigado, viu, pelas suas informações aí. Agradeça também a doutora. E começa hoje e vai até domingo um mutirão de castração de cães em Rio Preto, gente. A ação vai atender cães machos e fêmeas que os tutores já preencheram um formulário aí do serviço. O Vitor Garcês traz mais detalhes para a gente agora sobre esse mutirão, Vitor. Bom dia! Oi, Rodolfo, bom dia para você e para todo mundo que está acompanhando a gente. Já é o 4º mutirão de castração que está sendo realizado pela Secretaria do Bem-Estar Animal aqui de Rio Preto. De hoje até domingo, cães, machos e fêmeas vão ser castrados no Pet Park, que fica localizado na Avenida Filadélfo, aqui na cidade. E como você disse, Rodolfo, os animais que vão ser castrados, então, nessa ação, já estão cadastrados no sistema da prefeitura. E tem algumas orientações para os donos de cães que vão levar os animais lá para fazerem a cirurgia. De acordo com veterinários, então, a orientação é que os cães precisam estar em jejum de 8 horas. Além disso, o dono tem que levar comprovante de residência e documento com foto, e também é obrigatório o uso de coleiras, e para aqueles animais de médio e grande porte, eles precisam utilizar a focinheira. Como eu disse, os cachorros que vão passar pela cirurgia já estão cadastrados no sistema da Secretaria do Bem-Estar Animal aqui de Rio Preto, mas para quem está assistindo a gente, fiquem atentos, porque a prefeitura aqui da cidade deve realizar mutirões aí de castração nos próximos meses. E para participar, então, dessa ação muito importante, é preciso preencher um formulário online, mas quem não consegue, né, fazer esse formulário online, a orientação é procurar o Poupa Tempo, que fica localizado ali em frente o Mercadão Municipal, ou também a sede da Prefeitura Regional Norte, que fica no Shopping Cidade Norte, aqui na cidade. Então, uma ação muito importante, 4º mutirão de castração de cães machos e fêmeas, que começa hoje.
hoje e vai até domingo no Pet Park, localizado na Avenida Filadelfo. Uma ação muito importante, né, Rodolfo? Porque a gente sabe que a questão de abandono de animais aí nas ruas é uma situação muito complicada e mutirões como esse ajudam, né, a controlar ali o número de animais nas cidades, principalmente o número de animais aí que são abandonados. Lembrando que abandonar animal é crime, então se você adota um bichinho, ele precisa de muito cuidado, amor, carinho, e ele ali faz parte da família, né? Então é preciso ter responsabilidade com esse cãozinho. Então, para quem vai participar aí dessa ação, desse mutirão, o dono de animal que já está cadastrado, fique atento, porque começa hoje e vai até domingo, uma ação muito importante da Secretaria do Bem-Estar Animal aqui de Rio Preto. Rodolfo? Isso, valeu, Vitor, pelas suas informações, prestação de serviço aqui no Primeiro Impacto. Vamos agora, porque tem um monte de mensagens do pessoal de casa, tá bombando de participação. Vamos ver aqui quem que mandou mensagem. Bruna, de Tupi Paulista. Sobre o erro médico de Birigui, eu não concordo com isso. Ainda colocam a culpa no paciente. Tá aí a opinião do pessoal de casa acompanhando o Primeiro Impacto. Agora, Silvio, de Presidente Prudente. Parabéns aos policiais pela apreensão dos entorpecentes, Rodolfo. Infelizmente, as drogas estão tomando conta. E os policiais fazendo ali esse trabalho bastante eficiente. Valeu, Silvio. Obrigado pelas suas informações. João do Doce, de Coroados. E aí, Rodolfo, um abraço para você e para toda a equipe. Esse programa é top de linha. Valeu, João. Obrigado pelas suas informações. Gente, tem mais mensagem. Daqui a pouquinho a gente atualiza, mas vamos para o intervalo agora aqui rapidinho, em instantes. Moradores do bairro Maria Clara, em Rio Preto, reclamam de uma área que está ali, ó, sendo usada como descarte irregular de lixo e entulho. Eu volto já. De volta aqui com o Primeiro Impacto, muito obrigado sempre pela sua audiência e pelo seu carinho, principalmente pela sua companhia. Voltamos agora então com aquele quadro que coloca o dedo na ferida. É o Repórter do Povo. E eu sempre peço aqui a sua participação aí de casa, né? Então o pessoal manda várias mensagens e chegou através do nosso WhatsApp também a reclamação do Hamilton, que é um morador do bairro Maria Clara, em Rio Preto. Ele mandou uma mensagem fazendo uma reclamação. É que uma área que está sendo usada como descarte irregular de lixo. Vamos ver só aqui, ó, a imagem que o Hamilton mandou pra gente. Tá vendo esse local lotado de lixo, de entulho? E ele mandou a reclamação. Sobe aí pro pessoal ouvir. Olha que absurdo, aqui atrás do condomínio Moradia dos IPs, aqui próximo do bairro Maria Clara. Aqui chegando na rotatória, onde divide Maria Clara com Buritis, um pouco antes de chegar. Olha o tanto de lixo que é jogado aqui constantemente. E a prefeitura não vem limpar isso aqui. Aqui existe cachorro morto, urubus comendo carniça aqui. E vários lixos jogados. Todo dia, pessoas se encostam com seus carros aqui e jogam lixo, entulho aqui. Peço que a prefeitura se organize, põe a câmera aqui para filmar as pessoas que fazem isso, pois está acabando com o nosso bairro. É ruim, né? Então você também pode mandar um vídeo igual esse do Hamilton, tá? Inclusive ele mandou para a gente no início da semana e nós fomos atrás, ligamos para a prefeitura para cobrar uma resposta. E o Vitor Garcês, ele está no local onde essas imagens foram feitas para conferir o que está agora, como que está. O local, pelo jeito, continua da mesma forma, hein, Vitor? Nada de limpeza. Exatamente, viu, Rodolfo? O local aqui continua da mesma forma, parece que a gente está em um lixão a céu aberto. O cinegrafista Alcir Medeiros vai mostrar pra gente como que está a situação aqui desse lixão a céu aberto. Como eu disse, fica perto do bairro Maria Clara, na região norte de Rio Preto. Como vocês podem ver nas imagens, tem colchão, restos de materiais de construção, armário de cozinha, roupas,
cadeiras, muito lixo mesmo. Uma situação muito complicada para quem mora aqui no bairro. É uma avenida importante porque dá acesso, né, a outros bairros aqui da cidade. Inclusive, a gente está aqui há algum tempo, vários motoristas, motociclistas passaram por aqui. E como vocês podem ver, a avenida tem duas faixas, mas por conta dessa grande quantidade de lixo, né, o lixo aí invadiu uma das faixas e acabou interditando, então, parte da rua. Então, os motoristas que trafegam por aqui, eles acabam invadindo a contramão para desviar dos entulhos. Tem animal morto aqui também, uma situação triste, né, porque o cheiro aqui é muito forte, tem galhos de árvores, vários entulhos. E olha só, uma coisa que chama a atenção, o Alcir vai mostrar aqui pra gente, um bueiro que está sem tampa. Os moradores acabaram jogando entulhos dentro desse bueiro, inclusive tem um pedaço de madeira aqui. Então os motoristas, motociclistas que passam por aqui correm o risco de sofrer um acidente, porque imagina só para um motociclista à noite, que acaba não vendo esse bueiro, ele acaba passando por cima, pode sofrer um acidente grave, né, Rodolfo? A gente vai mostrar aqui mais um pouco, né, inclusive dá para ver aqui algumas cinzas, né, porque o local foi alvo de incêndios, queimadas. Então já não basta a grande quantidade de entulhos, os moradores acabam também colocando fogo aqui nesse local. É uma grande quantidade de lixo que impressiona, praticamente a rua toda está tomada com esses entulhos aí. Como eu disse, Rodolfo, e você também apontou para a gente, nós entramos em contato com a Secretaria do Meio Ambiente aqui de Rio Preto e por meio de nota... Travou ali o sinal do Vitor Garcês, ele estava contando, né, sobre essa história envolvendo esse descarte de lixo. Daqui a pouquinho a gente atualiza então as informações, a nota que a prefeitura enviou, mas é um fato, né? Vocês viram lá, né, que a gente, muito lixo, muito entulho, aquele bueiro aberto ali, um perigo, um risco enorme para os motoristas, principalmente para os motociclistas. Colocaram ali até aquela madeira para tentar sinalizar que havia um buraco, mas gente... Aí também existe um pouco da conscientização por parte das pessoas, dos moradores, porque em Rio Preto há ecopontos justamente para poder levar esse tipo de material, fazer esse tipo de descarte aí. Não dá simplesmente para a gente aceitar que isso é normal. Então a população precisa também ir lá colaborar e não jogar nada assim. Eu tenho aqui, inclusive, ó, a nota enviada pela Prefeitura de Rio Preto. Vamos ler aqui, ó. As operações de fiscalização consistem em uma equipe da Polícia Ambiental, mas um fiscal que percorre esses locais aí de descarte por um período do dia tenta constatar a irregularidade em flagrante. Ou seja, eles dizem que eles mandam um fiscal lá para tentar encontrar ali um fiscal, tá? Inclusive, ó, a Secretaria Municipal do Meio Ambiente é quem coordena essas atividades delegadas e disparamos as operações dentro do planejamento. Ou seja, existem planejamentos aí, ações para poder controlar e regularizar isso. Estão sendo estudadas novas formas de fiscalização de descarte irregular, visando a instalação de câmeras em prédios públicos para auxiliar aí as pessoas que fazem o descarte. Beleza. Então, a prefeitura, em resumo aqui nessa nota, disse que faz assim, tenta pegar flagrante, existem ações pontuais para tentar regularizar isso e que pretende instalar câmeras de monitoramento para intimidar um pouquinho o pessoal que faz isso. Agora, a pergunta que precisa ser respondida é a seguinte: vai ser feita a limpeza? Foi feita a limpeza já? As pessoas jogam de novo? Quando a prefeitura vai passar um trator ali, uma retroescavadeira, para limpar aquele local? Porque não dá para simplesmente achar que vai ter feita várias ações, só que a primeira ação de todas é limpar o local, né? Não dá para a gente deixar o local lá sujo e a prefeitura sabe que tem um problema e não resolve. Então vamos lá, pessoal, vamos mandar um trator ali para poder fazer a limpeza daquela rua ali. Então é isso, tá? Você quer participar, mande também a sua mensagem que a gente vai ali, ó, cobrar as autoridades. Vamos mudar um pouquinho de assunto agora para relaxar, né? Muita coisa pesada, agora é a hora de falar de algo bom. Porque você que está em casa, de repente está pensando em estudar, mas a grana está curta, não sabe como você consegue pagar um curso. Então não se preocupe, porque no Senac Araçatuba você pode fazer cursos técnicos e cursos livres sem pagar nada, de graça. Olha que maravilha, gente. É isso mesmo, viu? Você não paga nada, é tudo de graça. Sabe por quê?
é que o Senac está oferecendo várias bolsas de estudo com 100% de desconto, que inclui material didático para você usar, inclusive, durante as suas aulas. Então, você que sonha aí em dar uma turbinada no seu currículo ou até mesmo mudar completamente de carreira, aproveite essa grande oportunidade de se qualificar no Senac. E para aproveitar essa chance, é muito fácil. Aqui embaixo, ó, está aparecendo o site do Senac para você já anotar. É o sp.senac.br/araçatuba. Nesse site, você vai entrar e poder consultar todas as regras e também os cursos que estão disponíveis com essas bolsas de estudo de 100% para você não pagar nada, viu? É simples, é fácil e também é rápido. Entre agora mesmo no site e aproveite. Afinal, você pode sempre contar com o Senac para se preparar para o mundo do trabalho sem ter que se preocupar aí com o investimento. E isso é muito importante para a sua carreira e sucesso profissional. É uma oportunidade, gente, imperdível. Aproveite essa chance. Então já sabe, quer melhorar aí o seu currículo e fazer cursos de graça? Aproveite e faça Senac! Vamos para mais mensagens, mais participação do pessoal de casa, porque hoje está bombando programa forte com vários assuntos importantes da região. Maíla de Buritama. Bom dia, Rodolfo. Acho um erro da Santa Casa de Birigui. Eu já passei por isso, minha filha quase morreu por causa deles, olha só. Tem que pôr no pau esse povo de Birigui. Manda um abraço para Buritama. Tá aí opinião forte e contundente aqui da nossa querida telespectadora. Agora a mensagem da Neuza, de Macaubal. Esses erros não podem acontecer, mas infelizmente é o que mais está acontecendo. Parece que alguns médicos não levam a sério a profissão. Minha família passou por erros médicos e teve consequências. Mais uma opinião aí do nosso telespectador repercutindo aquele caso do erro médico na Santa Casa de Birigui. Agora Maria de Lourdes e o Preto. Esses casos precisam de mais atenção. A vida precisa ter muito cuidado, exatamente, né? Não é simplesmente ali achar que está tudo bem. Essa é a opinião do pessoal de casa que acompanha aqui o Primeiro Impacto. Agora a Leonora de Guararapes. Olha, Rodolfo, na minha opinião, tem que afastar esses médicos, porque foram dois, antes que coisas mais graves possam acontecer. É, faltou uma apuração, né? Um pouco mais de clareza em relação a tudo isso. Vamos para o intervalinho, já a gente volta com mais detalhes aqui na telinha do Primeiro Impacto, tá bom? Eu volto já, é um instantinho só. De volta aqui com o Primeiro Impacto dessa quinta-feira, dia 11 de julho. Tá gostando do programa? Então participa com a gente aqui também no nosso Primeiro Impacto pelo número que está aparecendo aqui embaixo para você. E um motociclista ficou ferido depois de bater a moto em uma viatura da Polícia Militar em Rio Preto. O acidente foi próximo ao trevo, a um trevo lá da cidade. Parece, inclusive, que esse motociclista estaria usando o aparelho celular na hora que aconteceu o acidente. A Joyce Cremonese vai voltar aqui para falar com a gente sobre esse caso. Oi, Joyce! Pois é, Rodolfo, olha só que história. Esse motociclista, que segundo o boletim de ocorrência é um entregador, ele estava, né, passando ali no viaduto Jordão Reis, aqui em São José do Rio Preto. E neste mesmo momento, havia uma viatura da Polícia Militar que estava parada no viaduto porque eles estavam fazendo uma abordagem a uma pessoa que estava passando por ali. Só que os policiais contaram que viram um momento em que esse motociclista estava se aproximando e mexendo no aparelho celular, ou seja, ele não estava vendo que bem à frente tinha uma viatura. Os policiais ainda tentaram alertar esse motociclista, mas não teve jeito. Ele acabou batendo na viatura da polícia e ele sofreu alguns ferimentos, estava reclamando de dor na perna e foi encaminhado então para o hospital de base. O outro detalhe dessa ocorrência é que os policiais, numa atitude ali comum, né, em caso de um acidente, estava pegando os pertences deste motociclista e eles encontraram um cigarro de maconha parcialmente ali consumido e dentro da mochila, então, mais uma porção de maconha, papéis de seda, enfim, né? Todo esse material aí foi apreendido, encaminhado para a perícia e esse motociclista, então, encaminhado para o hospital de base para recuperação, viu, Rodolfo? Pois é, se deu mal, né? Achou que esse espertão estava ali com o celular, de repente ali combinando onde levaria esses produtos aí
e acabou tendo o azar de bater justamente na viatura da polícia. Seria cômico se não fosse verdade, hein, Joyce? Obrigado aí pelas suas informações. E a Polícia Militar, gente, salvou um bebê de apenas 9 meses de vida que estava engasgado com um pedaço de plástico. Esse caso foi registrado em Rio Preto. E é impressionante, eu tenho certeza que você vai se emocionar. A Melissa Alcântara agora, ela chega ao vivo para contar essa história emocionante para a gente. Mel. É isso mesmo, Rodolfo. Bom dia para você, para todo mundo que está assistindo a gente. Uma história emocionante que teve aí, felizmente, um final feliz, graças a Deus e ao bom trabalho de um policial civil. E toda a ação, Rodolfo, aconteceu aqui na sede do CPI-5. E a gente tem, inclusive, as imagens que mostram aí um casal. A princípio, a gente não sabia que era um vizinho, mas um casal chega, a mãe no banco de trás com esse bebê de 9 meses de vida no colo, ela ali toda apavorada. E aí, o policial que estava ali na sentinela já vem prontamente ver a situação, que é de perigo, que é de risco, que é uma emergência, pega o bebê, assume ali a assistência a esse bebê, realiza as manobras de desengasgo, a mãe desesperada, porque a criança mostrava que estava com muita dificuldade para respirar, já estava ali bem vermelhinha. Então esse policial realiza ali toda essa manobra e salva essa criança e fica tudo bem. E a gente veio até aqui para conversar com esse herói, para ele contar como foi tudo isso. E a primeira coisa que eu vou perguntar para o Cabo Oliveira, que me chamou a atenção, Cabo, primeiramente, parabéns, viu, pelo trabalho, mas me chamou bastante a atenção a sua calma ali nesse momento. Em uma situação como essa, quanto é importante manter a calma? Bom dia. Bom dia. Você tem que ter o controle, né, no momento que está acontecendo ali, porque senão, se você ficar nervoso, você não consegue aplicar corretamente a manobra. Então, é importante que você mantenha a calma para você poder aplicar corretamente para ter êxito aí no desengasgue da criança. E descreve para a gente o que aconteceu. Esse casal chegou, a gente soube depois que era um vizinho, que essa mãe saiu desesperada, pediu ajuda para esse vizinho, e aí eles vieram até aqui. Quando eles chegaram, o que eles diziam? Como é que foi? Por sorte, né? Graças a Deus, eles estavam próximos aqui do CPI-5, estava bem próximo, e o local mais próximo para pedir socorro era exatamente aqui. Então, o rapaz que socorreu a mãe, o vizinho, né, que deu carona, então ele veio imediatamente para cá, eu estava na sentinela do serviço de dia, e aí ele já informou, ó, tem uma criança engasgada no banco de trás, e aí de imediato eu já saí da sentinela, né, da guarita, e fui em socorro à criança. Aí peguei a criança e fiz a manobra do desengasgue. Na imagem não dá para ver direitinho, mas ela expeliu esse plástico que ela tinha engasgado, não é? Sim, ela no momento da filmagem dá para ver que ela expele um pedacinho de plástico preto, bem no cantinho da boca, ela consegue expelir. E ali ela começa a chorar e o senhor tranquiliza a mãe porque diz que é um bom sinal. Sim, ela estava desesperada, né? Não é por menos, é natural até que seja isso, que a mãe, os pais fiquem em estado emocional. Então, eu acalmei. Quando eu fiz a manobra, a criança, ela não estava nem chorando antes. Quando ela começa a chorar, é um bom sinal. Quando a criança, ela chora, é sinal que ela está respirando. Então, ela já expeliu ali o que estava dificultando a respiração dela. Foi o momento que eu disse para ela, ó, mãe, a criança está chorando, isso é um bom sinal, isso é ótimo, ela está respirando. Rodolfo, pois não, tem uma pergunta do estúdio? Ô, meu, mostra o preparo da Polícia Militar, né? O Cabo Oliveira é realmente sensacional. Agora, pergunta para ele, porque assim, não sei se ele é pai, né? Se ele já passou por algo semelhante, e qual a emoção dele em saber que ele salvou a vida de uma criança? Ele já me adiantou, viu, Rodolfo, que teve situações ali de emergência em casa com relação aos filhos, e o Rodolfo está perguntando justamente isso, do que aconteceu no caso do senhor e a emoção ali naquele momento. Sim, já aconteceu em casa, eu sou pai, né, de uma menina, hoje ela tem 9 anos, mas quando ela era bebezinha, aconteceu. Porque a criança ela é suscetível a isso, né? Pela idade, um bebê de até 1 ano. Então, já aconteceu em casa e eu tive que fazer a manobra. E a gente, o pai, realmente, ele fica... a emoção ali, né, da situação, tem que ter o controle, tem que ter... Você tem que, na hora, ter... Se possível, ter o controle, né?
Se não, aí busco um apoio mais próximo. E a emoção ali de ver o Miguel essa semana voltando a respirar tranquilamente? É uma coisa única que fica marcada na carreira do policial. É esse tipo de ocorrência envolvendo criança, salvamento de criança, salvar uma vida, não tem igual. É uma emoção, realmente, não tem palavras para poder... E antes da gente devolver para o estúdio, ensina rapidinho para a gente dar esse primeiro socorro se acontecer esse tipo de situação. É, essa manobra chama manobra de Heimlich, que é em referência ao médico Henry Heimlich, um médico americano, que ele desenvolveu essa manobra em 1974. Ela consiste no quê? A criança está ali com as vias aéreas interrompidas, né, por algum objeto. Você pega a criança, coloca de decúbito ventral no antebraço. Os dois dedos você apoia no, na parte inferior da cabeça, do queixo aqui, né? E você inclina aos 45 graus o bebê. E com a palma da mão você dá leves pressões entre a escápula da criança. Várias até ela, isso naturalmente vai fazer com que ela desobstrua. Tá ok, muito obrigada, viu, pelas suas informações. Informações que podem, com certeza, salvar vidas, não é, Rodolfo? Mais uma vez, parabéns aí pelo trabalho, voltamos com você. Valeu, Mel, obrigado pelas suas informações, obrigado também pelo Cabo Oliveira e toda a Polícia Militar, esse trabalho incrível, essa história sensacional. Valeu, gente, valeu mesmo, que bacana, né? Você vê como que ele é preparado, teve toda a calma para conseguir desengasgar a criança. Nessas horas, realmente, a gente mostra como é importante entender sobre essa manobra. Agora eu quero falar com você, de repente, que está pensando em trocar de carro. Então eu tenho uma dica excelente, muito boa. É porque em Araçatuba está rolando um novo conceito em feirão de veículos, com um formato, inclusive, bastante diferente, com condições especiais para você conseguir aproveitar. A Renata Dias está ao vivo com todos os detalhes para a gente. Ô, Rê, me explica como que funciona então esse leilão, esse feirão, que tem esse conceito diferente e o melhor, né? Com condições especiais. Bom dia. Boa tarde, Rodolfo. Boa tarde. Claro que eu vou explicar para você. Ó, agora é a hora para quem quer trocar de carro ou comprar o seu primeiro carro, né? O que que aconteceu? As 7 melhores lojas de carros de Araçatuba se uniram para fazer o primeiro feirão Araçatuba. Então, essas 7 lojas estarão abertas de hoje até domingo, até as 9 da noite, para quem quiser vir aqui comprar um carro, para quem quiser ir até uma delas comprar um carro, né? Por que que esse feirão é diferente? Vou saber agora com o Fabiano, que é um dos organizadores. Boa tarde, Fabiano. Boa tarde. É isso aí, é um novo conceito de loja feirão em Araçatuba. 7 das melhores lojas no seu estabelecimento, no seu local, atendendo o cliente com muita qualidade, com responsabilidade e segurança. O principal, cada um na sua loja, com muitos carros bons, muitas taxas boas dos bancos, diversos bancos para trazer o melhor para você. Eu ia perguntar isso agora, eu fiquei sabendo que o feirão Araçatuba tem muitas vantagens. Então você pode aqui destacar para a gente novamente, são as taxas e os bancos, como que vai funcionar? A maior vantagem para o cliente é que a gente vai trabalhar com todos os bancos. Não é um banco só, tá? São todos os bancos em um só feirão. Cada banco com as suas taxas e nós vamos brigar muito pelo cliente, não pela loja. O cliente merece isso e a gente está bem empenhado para trazer o melhor para ele. Agora a pergunta que não quer calar. Quais são as 7 lojas? O Fabiano vai falar para você agora. É isso aí. Top 7. Faço Seminovos, Peraça Veículos, Éder Veículos, Tato Veículos, Tabata Veículos, Atlanta Veículos e Brasília Veículos. Melhor para você, cliente. Olha, tá vendo? Ó, lembrando que o feirão começa hoje, vai até domingo. E todas essas lojas que o Fabiano disse aqui, elas vão ficar abertas até as 9 da noite. Eu não vou conseguir voltar aqui na loja, então eu já escolhi o meu carro. O Fernando vai mostrar aqui. Olha só o carrão que eu vou sair daqui. O Fabiano falou que parcela. Parcela, então, falou a minha língua, né? É isso aí, Rodolfo. Ô, Rê, deu prazo e deu condições para pagar, a gente pega e tenta pagar. Depois aguenta aquele boletim lá. Tá bonito, hein? Você tem uma boa escolha, hein, Renata? Parabéns. Ah, o meu carro, para quem sabe, meu carro me deixou na mão mês passado, né? Então, é a hora, né, Rodolfo? Já aproveita, já negocia com o Fabiano aí, já sai de carro novo aí também e aproveita as oportunidades deste feirão que tem esse conceito diferente. Valeu, obrigado pelas suas informações. Tá aí, Renata, demorou. Quem sabe já sai com esse carrão novinho lá.
Vamos para mais mensagens agora aqui, participação do pessoal de casa no nosso WhatsApp do Povo. Você também pode participar mandando mensagem aqui no número que está aparecendo embaixo. Anthony Presidente Prudente. Absurdo esse hospital, irresponsável. A pessoa entra na boa e sai pior do que estava. Tem que prosseguir e processar todos que participaram e não leram o prontuário. Está aí mais uma opinião dos nossos telespectadores em relação ao erro cirúrgico. Everton Mirassol, essa reportagem do idoso é um absurdo, a família está correta em processar a Santa Casa. Vamos ver se é assim, ela não faz com mais ninguém igual fez com esse idoso. Precisa ter respeito com o ser humano, ainda mais se tratando de uma pessoa idosa que poderia ser seu pai ou avô. Parabéns a toda a equipe por estar mostrando a realidade do SUS. Abraços, valeu Everton pela sua participação e opinião aqui no Primeiro Impacto. Maria Aparecida, o que aconteceu com o senhor foi um erro médico e a resposta da Santa Casa é porque somos pessoas carentes e não temos forças para brigar com gente grande financeiramente. Maria Aparecida também com uma opinião bastante forte em relação a este caso de Birigui. Carlos Araçatuba, sobre o caso do erro na cirurgia, é um absurdo, uma verdadeira prova de que estão formando médicos interessados somente no dinheiro que a profissão proporciona. Não tem empatia nenhuma com o ser humano, que triste, tá aí, opiniões das pessoas que acompanham aqui o Primeiro Impacto. Marcos, agora de Bálsamo. Bom dia, sobre a cirurgia, sim, faria no mesmo hospital, apesar de ter sido um erro gravíssimo, quem garante que não podem errar em outro também, né? Mas dessa vez iria marcar onde é para cortar, falando também sobre essa questão do erro médico. Vamos para mais um intervalo, gente? A seguir você vai ver como foi o primeiro dia do Rio Preto Country Blues. Noite solidária, arrecadou fundos, inclusive para o hospital de base, uma festa, ó, lotada. Detalhes a seguir. De volta com o Primeiro Impacto para falar de rock aqui agora. Porque o festival... Sobe, vai. Sobe o som de novo. Escuta um pouquinho, vai. Tá bom. Porque, ó, o festival de rock mais aguardado do Oeste Paulista começa hoje. Assunto pra ele, Flávio Zani, que ao vivo vai trazer todos os detalhes e explicar, afinal, que festival é esse, Flávio? Boa tarde. Olá, Rodolfo. Boa tarde para você. Boa tarde para todo mundo de casa. É o Sesc Termas do Rock em Presidente Prudente, que começa hoje e vai até domingo, com uma agenda de shows aí impressionante, com intervenções. Tem muita coisa pro pessoal de Presidente Prudente e região conferir. Quer saber? Olha só. A partir de hoje, dia 11... Sabe quem vai iniciar aí a agenda de shows? A Fernanda Abreu, conhecidíssima como a Garota Carioca, Swing Sangue Bom. O show dela começa às 8h30 da noite e logo depois, nada mais, nada menos que o Di Ferreiro, que durante muito tempo foi da banda NX0 e já lançou álbum solo também em 2022, um show sensacional. Isso hoje. Agora amanhã, no dia 12, sexta-feira, Demonic, é uma banda de punk rock, um rock mais pesado. E depois Detonautas, que faz sucesso aí desde 1997, faz parte da trilha sonora da adolescência de muita gente, não é, Rodolfo? Agora, sábado, dia 13, aí sim, é o Dia Mundial do Rock, dia de celebração do rock com Unplugged Revolution, que é uma seleção de músicos de Presidente Prudente que vão se apresentar e tocar, dentre outras músicas, clássicos icônicos dos anos 70. Bom demais. E depois o Kiko Loureiro, que é um guitarrista e um dos melhores guitarristas do mundo. E no domingo, aliás, isso é uma novidade, porque normalmente esse festival tem 3 dias e esse ano serão 4 dias de shows. Dia 14 tem Paulo Miklos, do Titãs. Esse Titãs já lançou 4 álbuns solo, maravilhoso artista. E depois dele, quem vai encerrar essa agenda de shows é ela, Sandra Sá, que dentre muitas músicas deve apresentar uma das minhas favoritas, que é Bye Bye Tristeza. Ô Rodolfo, você lembra Bye Bye Tristeza? É aquela senhora... Coloca aí, Paulinho, vê se a gente consegue colocar o Bye Bye Tristeza aí. Lógico. Não, eu vou cantar pra você. Não, então coloca... espera aí, Paulinho, espera aí. Não, canta. Não, então calma. Então faz o seguinte, ó. Já arranca, tira essa camisa quadriculada, já deixa a camisa preta, dá uma arrepiada no cabelo aí, vai lá. E aí incorpora o roqueiro. Agora sim. Agora ficou perfeito, vai lá. Mas é Sandra Sá, não é tão roqueira assim. Então é um rock vai. Mais, um pop rock, né? Vai. Posso, Rodolfo? Pode, posso? Manda bala. É mais ou menos assim, ó.
Quero ser feliz, bye bye tristeza, não precisa voltar. Cantei no tom? Sobe o som, sobe o som, vai. Acho que eu cantei no Jerry, né? Mas tudo bem. Olha lá, música Sandra de Sá, valeu Flávio Zanetti. Ô Rodolfo. Sua... Fala, completa. Só para completar as informações, hoje R$50, aliás, todos os dias, quem quiser aí, é R$50 o ingresso inteiro, meia entrada R$25, R$15 a credencial plena. Como comprar? Tem duas formas, sescsp.org.br/prudente ou no aplicativo credencial Sesc SP. O Sesc Termas de Presidente Prudente fica na rua Alberto Peters, 111, no Jardim das Rosas. Rodolfo, é com você, imperdível, hein? Valeu, Flávio, gostei. Do cabelo assim, viu? Ficou bom, ficou bem moderno. Valeu, meu querido, aí as informações do Flávio Zani. Agora a gente vai falar também sobre festa, porque a primeira noite do Rio Preto Country Blues foi um sucesso, com muita música e também animação. E o melhor, além do público curtir as atrações ali do evento, a renda de 10 mil ingressos foi revertida para o Hospital de Base de Rio Preto. Vamos ver. Diversão ao som de uma boa música sertaneja. O público lotou o recinto de exposições para curtir a primeira noite do Rio Preto Country Blues. Sou apaixonada em rodeio, sou barretense, né? Então não tem como não estar presente nessa festa. Eu espero mais shows incríveis, porque a estrutura é top demais. Sensacional a organização, principalmente o show, três shows hoje, né? Assim, vamos curtir bastante. Com mais de 20 metros de altura e iluminação de alta qualidade, o mega palco deste ano é uma atração à parte. E cantando grandes sucessos, quem abriu os shows da noite foi a dupla Mato Grosso e Matias. Deixaram-se as plantas, sozinha de novo. Inclusive, os cantores deram uma palhinha no camarim antes do show começar. Tentei te esquecer, não deu. A expectativa é muito grande, a gente fazendo a abertura do rodeio. E aqui, eu em casa, né, na minha cidade natal, cidade que eu moro até hoje, para ficar na história, com certeza. A gente está muito feliz, muito agradecido a vocês, do SBT, Paulo Emílio, o hospital e o público de Rio Preto, que é o que mais importa, é o público. Um beijo para vocês, gente. E o que não pode faltar em um dos maiores rodeios do país são as montarias. Os peões deram um show nas provas em touros. Além de muita diversão, o evento também é solidário. A renda de 10 mil ingressos vendidos na primeira noite vai ser revertida para o Hospital de Base de Rio Preto. A instituição deve arrecadar cerca de R$200 mil. É muito importante porque a gente faz uma medicina lá de excelência e uma medicina de vanguarda, né? Então a gente precisa dessa tecnologia alta e que vai um volume financeiro importante. Então a gente precisa dessa contribuição de toda a sociedade. Para mim é o dia da gratidão, de agradecer por Deus nos abençoar para fazer uma festa tão bonita como essa e ajudar o Hospital de Base, que cuida da saúde da nossa população. Acho que uma pessoa sem saúde, ela morre, né? Então eu penso assim, por isso que eu comecei a olhar para o Hospital de Base, que necessita tanto aumentar as partes de ambulatório, tirar pessoas da fila. O rodeio vai até domingo com a apresentação de grandes nomes da música brasileira. A expectativa é que mais de 100 mil pessoas passem pela festa. Amanhã começa o rodeio profissional para valer. É, rodeio de cutiano, também rodeio de cavalo. A gente abre com Bruno Marrone e Lauana Prado. Já na sexta-feira, Ana Castela, Murilo Rufi e DJ Kush. No sábado, a gente abre com Vitor e Léo, que é um show muito esperado também. Luan Santana, que foi o melhor show do Country Blues ano passado. E DJ Loucos. E domingo, Bruno César Rodrigues e Zé Neto e Cristiano. Estou muito feliz, estou muito realizado de poder conseguir montar e sem atrasar toda essa estrutura para a nossa festa, que vai ser um sucesso, com certeza. Como vocês viram aí, a festa ontem foi muito animada e vai até o próximo domingo. E parte da bilheteria solidária deve arrecadar cerca de R$200 mil para o Hospital de Base usar ali no setor de transplante de órgãos. Acabou, acabou, acabou. Até amanhã. Tchau, tchau, gente.